Bem-vindo a mais um tutorial. Nesse tutorial você vai aprender como respirar. Primeiro passo para você respirar é necessário que você tenha dois pulmões, ou se você tiver um, também dá certo. Os pulmões são órgãos esponjosos e elásticos, formados por milhares de alvéolos que se enchem de ar. O pulmão é um órgão do sistema respiratório responsável pelas trocas gasosas entre o ambiente e o sangue. Sua principal função é oxigenar o sangue e eliminar o dióxido de carbono do corpo. Eu não sei se você reparou, mas você já está respirando. Caso você não esteja respirando, isso significa que você está morto ou então que você é um zumbi. Agora, caso você esteja vivo, está aperreado para respirar, aguente firme, pois nesse tutorial você vai aprender. Mas primeiro vamos aprender qual é a forma correta e a forma errada de respirar. Prestem bastante atenção nessa pessoa. Agora eu irei colocar outra. Você consegue identificar a forma errada e a forma certa de respirar? Tá muito fácil. Se você pensou que era a pessoa que estava com fone de ouvido, você errou, pois ele está ouvindo música sem respirar. Já a pessoa que está do outro lado está fazendo corretamente, pois ele está respirando. Vamos visualizar outra vez. Agora vamos aprender como respirar. Você vai encher o pulmão e solta devagar mesmo. Enche o pulmão outra vez e solta. E agora você vai diretamente enchendo o pulmão e soltando. E pronto, você já está respirando. Você vai perceber que para respirar é muito fácil. Caso você não esteja conseguindo realizar o tutorial corretamente, o meu direct no Insta vai estar liberado. Renildo Lima Oficial. Se inscreva no canal e deixe o seu like. Compartilhe esse vídeo, pois esse vídeo pode ajudar a salvar vidas.